Beleza, quarta fase, Night Sea, noite no mar, né? Pode ser. Não sei se a tradução é exatamente essa. Aqui fala que nós podemos usar os caranguejos aqui para nos movimentar. Ai, meu Deus do céu. Ainda bem que dessa vez é amigo. Vamos lá, é aquele bicho ali, ó. Tá? O caranguejo aqui, ele tem uma coisa interessante, o pulo dele, ele perfura essas partes com areia aqui, tá vendo? Ó, você pode pular, ele vai se enterrar de cabeça e você fica apertando o A para se movimentar, tá? Aí você mexe o direcional também, tá? Eita, legal! Esqueci que os inimigos respawnam aqui, meu amigo, não pode. Beleza. Boa. A gente vem aqui. Não! Isso aí. Pra baixo. E tem uma coisa secreta aqui pra baixo, tá? Beleza. Vamos matar aqui esse bichinho e pegar uma vida. Tá? E só sair daqui. A gente vai. Ai, você já me matar. Não, não me matou, trouxa. Chupa. Vamos vir pra cá. Boa. Eu vou sair e trocar aqui pro Nemo. Vou pegar aqui esse lifezinho. E aqui tem um outro bichinho aqui, esse peixinho aqui, ó. Pegar ele aqui, vai, pega ele aí. Eu vou vir aqui por baixo primeiro, tá? E eu vou vir bem aqui nessa parte aqui, ó. Vou subir. E aqui tem uma passagemzinha, tá? Aqui, ó. É como se fosse uma porta ali. Você entra aqui, tá? Só cuidado porque os espinhos, tá? Continuam tendo aquele efeito indesejado, tá? Então tem que tomar cuidado. Ah, ele vai por causa dessa chave que tem aqui. Então, beleza, pegamos a chave. A gente volta pra cá. Vamos voltar aqui pra esquerda e vim pra cima agora aqui, ó. Tá, a gente vem aqui pra cima. Ô, sapo, seu desgraçado. É, esse é o grande problema, que os bichos também dão dano na gente, né? Aqui a gente tem que tomar um cuidado aqui, galera, ó. Aí, consegui. Dá um pulo, aí a gente espera cair um pouquinho e vai pra direita. Agora aqui que é o tenso, hein? Aí, consegui. Aqui, ó, vou ter que fazer o seguinte. Não é isso. É, aqui tem um caranguejo, tá? Que vai ter a última chave aqui pra pegar. Vai, caranguejo, vem pra cá. Isso. Tá, que essa última chavezinha tá aqui, e a gente precisa dela. Beleza. Aqui vamos de Nemo. Deixa os peixes passar aí uma boa. Deu um olé bonito agora, hein? Agora até eu gostei dessa. E aqui são cinco chaves apenas, tá? E a gente vai passar dessa fase aí, beleza? Então, é isso aí. Muito obrigado aí pela sua visualização, pelo tempo que você cedeu para assistir o vídeo e bora pro próximo. Até lá.